Do salário de contribuição. Entende-se por salário de contribuição. Para o empregado e trabalhador avulso, a remuneração oferida em uma ou mais empresas, assim entendida a totalidade dos rendimentos pagos, devidos ou creditados a qualquer título, durante o mês, destinados a retribuir o trabalho, qualquer que seja a sua forma, inclusive as gorjetas, os ganhos habituais sob a forma de utilidades e os adiantamentos decorrentes de reajuste salarial. Quer pelos serviços efetivamente prestados, quer pelo tempo à disposição do empregador ou tomador de serviços nos termos da lei ou do contrato ou, ainda, de convenção ou acordo coletivo de trabalho ou sentença normativa. Para o empregado doméstico, a remuneração registrada na carteira de trabalho e previdência social, observadas as normas a serem estabelecidas em regulamento para comprovação do vínculo empregatício e do valor da remuneração. Para o contribuinte individual. A remuneração oferida em uma ou mais empresas ou pelo exercício de sua atividade por conta própria, durante o mês, observado o limite máximo a que se refere o parágrafo 5. Para o segurado facultativo, o valor por ele declarado, observado o limite máximo a que se refere o parágrafo 5. Quando a admissão, a dispensa, o afastamento ou a falta do empregado ocorrer no curso do mês, o salário de contribuição será proporcional ao número de dias de trabalho efetivo, na forma estabelecida em regulamento. O salário maternidade é considerado salário de contribuição. O limite mínimo do salário de contribuição corresponde ao piso salarial, legal ou normativo, da categoria ou, inexistindo este, ao salário mínimo, tomado no seu valor mensal, diário ou horário, conforme o ajustado e o tempo de trabalho efetivo durante o mês. O limite mínimo do salário de contribuição do menor aprendiz corresponde à sua remuneração mínima definida em lei. O limite máximo do salário de contribuição é de 170 mil cruzeiros, reajustado a partir da data da entrada em vigor desta lei, na mesma época e com os mesmos índices que os do reajustamento dos benefícios de prestação continuada da Previdência Social. No prazo de 180 dias, a contar da data de publicação desta lei, o Poder Executivo encaminhará ao Congresso Nacional projeto de lei estabelecendo a previdência complementar, pública e privada, em especial para os que possam contribuir acima do limite máximo estipulado no parágrafo anterior deste artigo. O 13º salário integra o salário de contribuição, exceto para o cálculo de benefício, na forma estabelecida em regulamento. Não integram o salário de contribuição para os fins desta lei, exclusivamente. Os benefícios da Previdência Social, nos termos e limites legais, salvo o salário maternidade. As ajudas de custo e o adicional mensal recebidos pelo aeronauta nos termos da Lei No. 5.929, de 30 de outubro de 1973. A parcela in natura recebida de acordo com os programas de alimentação aprovados pelo Ministério do Trabalho e da Previdência Social, nos termos da Lei nº 6.321, de 14 de abril de 1976. As importâncias recebidas a título de férias indenizadas e respectivo adicional constitucional, inclusive o valor correspondente à dobra da remuneração de férias de que trata o artigo 137 da Consolidação das Leis do Trabalho CLT. As Importâncias: Previstas no Inciso 1 do Artigo 10 do Ato das Disposições Constitucionais Transitórias: Relativas à indenização por tempo de serviço, anterior a 5 de outubro de 1988, do empregado não optante pelo Fundo de Garantia do Tempo de Serviço FGTS. Recebidas a título da indenização de que trata o artigo 479 da CLT recebidas a título da indenização de que trata o artigo 14 da Lei no 5.889 de 8 de junho de 1973 recebidas a título de incentivo à demissão recebidas a título de abono de férias na forma dos artigos 143 e 144 da CLT recebidas a título de ganhos eventuais e os abonos expressamente desvinculados do salário Recebidas a título de licença prêmio indenizada. Recebidas a título da indenização de que trata o artigo 9 da lei no 7238, de 29 de outubro de 1984. A parcela recebida a título de Vale Transporte, na forma da legislação própria. A ajuda de custo, em parcela única, recebida exclusivamente em decorrência de mudança de local de trabalho do empregado, na forma do artigo 470 da CLT. As Diárias para Viagens: A importância recebida a título de Bolsa de Complementação Educacional de Estagiário, quando paga nos termos da Lei No. 6.494, de 7 de dezembro de 1977. A participação nos lucros ou resultados da empresa, quando paga ou creditada de acordo com lei específica. O abono do Programa de Integração Social PIS e do Programa de Assistência ao Servidor Público PASEP. Os valores correspondentes a transporte, alimentação e habitação fornecidos pela empresa ao empregado contratado para trabalhar em localidade distante da de sua residência, em canteiro de obras ou local que. Por força da atividade, exija deslocamento e estada, observadas as normas de proteção estabelecidas pelo Ministério do Trabalho. A importância pagar o empregado a título de complementação ao valor do auxílio doença, desde que este direito seja extensivo à totalidade dos empregados da empresa. As parcelas destinadas à assistência ao trabalhador da agroindústria canavieira, de que trata o artigo 36 da lei no 4870 de 1º de dezembro de 1965. O valor das contribuições é efetivamente pago pela pessoa jurídica relativa ao programa de previdência complementar, aberto ou fechado, desde que disponível a totalidade de seus empregados e dirigentes, observados, no que couber, os artigos 9º e 468 da CLT. O valor relativo à assistência prestada por serviço médico ou odontológico, próprio da empresa ou por ela conveniado, inclusive o reembolso de despesas com medicamentos, óculos, aparelhos ortoédicos, próteses, órteses, despesas médico-hospitalares e outras similares. O valor correspondente a vestuários, equipamentos e outros acessórios fornecidos ao empregado e utilizados no local do trabalho para a prestação dos respectivos serviços. O ressarcimento de despesas pelo uso de veículo do empregado e o reembolso creche pago em conformidade com a legislação trabalhista, observado o limite máximo de seis anos de idade, quando devidamente comprovadas as despesas realizadas. O valor relativo a plano educacional, ou bolsa de estudo, que vise a educação básica de empregados e seus dependentes e, desde que vinculada às atividades desenvolvidas pela empresa, a educação profissional e tecnológica de empregados, nos termos da Lei No. 9394, de 20 de dezembro de 1996, e não seja utilizado em substituição de parcela salarial. O valor mensal do plano educacional ou bolsa de estudo, considerado individualmente, não ultrapasse 5% da remuneração do segurado a que se destina ou o valor correspondente a uma vez e meio o valor do limite mínimo mensal do salário de contribuição, o que for maior. A importância recebida a título de bolsa de aprendizagem garantida ao adolescente até 14 anos de idade, de acordo com o disposto no artigo 64 da Lei nº 8069, de 13 de julho de 1990. Os valores recebidos em decorrência da sessão de direitos autorais. O valor da multa prevista no parágrafo 8 do artigo 477 da CLT. O valor correspondente ao Vale Cultura. Os prêmios e os abonos. Os valores recebidos a título de Bolsa Atleta, em conformidade com a Lei No 10.891, de 9 de julho de 2004. Considera-se salário de contribuição para o segurado empregado e trabalhador avulso, na condição prevista no parágrafo 5 do artigo 12, a remuneração efetivamente oferida na entidade sindical ou empresa de origem. Considera-se remuneração do contribuinte individual que trabalha como condutor autônomo de veículo rodoviário, como auxiliar de condutor autônomo de veículo rodoviário, em automóvel cedido em regime de colaboração, nos termos da Lei nº 6.094, de 30 de agosto de 1974, como operador de trator, máquina de terraplenagem, colheitadeira e assemelhados, o um montante correspondente a 20% do valor bruto do frete, carreto. Transporte de passageiros ou do serviço prestado, observado o limite máximo a que se refere o parágrafo 5. Obrigado e até breve.